começar mais bem com vocês, então. Hoje eu vim fazer um vídeo de slime de sobremesa. E hoje eu tô aqui com meu irmão. Fala, galera! Então, se vocês querem assistir, vem com a gente. A gente vai fazer as nossas sobremesas favoritas. A minha mousse de maracujá. E a minha mousse de chocolate. Então, vamos começar a fazer. Gente, qual é a sobremesa que vocês mais gostam? Comentem aqui embaixo. Eu também desafio a vocês a fazerem um slime com a sobremesa favorita. Eu já vou começar. Eu vou colocar mais cola porque era pra ser amarelo, só que eu peguei laranja. Agora eu vou tirar do pote. Eu tô com medo de tirar do pote, porque não tá mais grudando no pote. Mas tá... É sempre assim, né? A gente coloca o dedo, não gruda, mas aí quando a gente pega na mão, gruda. Tá duro, eu vou colocar um pouco de sabonete líquido. Então, já tá pronto o meu do Lucas. A gente vai colocar na taça agora. Parece o cabecinho, Lucas. Gostei. Ficou parecida com sobremesa? Deixa aí nos comentários.
Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo meu. Então tchau, até o próximo vídeo. Agora a gente vai fazer uma bolha de 2.